gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Eletrocar Rec Dia a Dia da Oficina. Pessoal, hoje uma dica bacana aí. Estamos com uma Jeep Compass 2019 e esse carro chegou para nós com um barulho, fazendo um barulho bem estranho eu acredito que seja na correia. Então eu vou bater partida, vou mostrar para vocês esse barulho e algo que pode ser corriqueiro desse veículo. Ao entrar em funcionamento, então o carro está dando um barulho muito estranho. Vamos aproximar um pouquinho aqui. Com certeza dá para ouvir na imagem que tem um barulho na correia dele. Galerinha, eu tô começando esse serviço junto com o vídeo. Nossos vídeos não são, como eu posso dizer, não são vídeos assim que a gente faz o teste antes e depois mostra para vocês o que é. A gente vai junto com o vídeo buscando encontrar o defeito. Primeiro passo, vamos ver se a gente consegue detectar algum barulho estranho. De antemão já dá para ouvir um barulho muito forte no alternador. Eu já peguei alguns Jeep com esse defeito, com barulho na polia do alternador, tá? Então, na parte de motor não tem barulho. Vamos ver na parte dos esticadores de correia. A princípio não tem barulho também. O barulho mais forte é no alternador mesmo. Mas para a gente garantir, o que a gente vai fazer agora? Nós vamos retirar a correia e vamos fazer um giro com a mão em cada rolamento, em cada polia, para a gente identificar o defeito. Pessoal, para o melhor acesso à correia, as correias desse carro, então, a gente tira essa proteção. Essa proteção aqui do paralama, ela tem alguns parafusos e alguns grampos, mas é uma proteção bem de boa para a gente fazer a retirada. É necessário? Não é necessário, mas vai ficar muito mais fácil, porque aqui a gente tem acesso ao compressor, ao esticador, ao virabrequim, então é muito mais fácil. Uma outra dica que eu passo, que é muito importante, é marcar posicionamento de correia. O que acontece? Nós temos os esquemas elétricos, que a gente tem esquema de correia, mas para quem é leigo, nunca desmontou, que está querendo começar ou é a primeira vez que vai desmontar, não só para Jeep, para qualquer veículo, desenha a correia, desenha o desenho da correia para você não se perder depois. É o que eu vou fazer agora. Não precisaria, porque eu tenho os esquemas, mas vamos fazer para a gente não correr risco de errar. Então eu faço sempre um desenho. Alternador, ar, virabrequim, esticador. Show de bola! Assim tu já evita de qualquer dano. Pessoal, então eu já fiz o desenho da correia. O esticador dessa Compass é essa polia aqui, ó. Essa aqui, ó. Então, o que a gente faz? É uma chave número 16 que pega nesse parafuso, tá? Então colocamos a chave, que não vai aparecer, força para a parte do painel, o esticador e solta a correia. Beleza? É um lugar bem ruim de espaço esse carro aqui para mexer, mas isso não é só do Jeep não. A maioria das montadoras aí fica bem complicado. Essa aqui é a correia então. Ela é a correia original. Uma coisa interessante da correia original do Jeep é o desenho da correia. Mas se não for original, não tem. Eu uso uma correia 6PK 2004. A correia tá top. Essa aqui nós não vamos trocar, tá filé. E agora a gente vai com a mão mesmo, sentindo a polia, para ver qual que tá com o BO. Com certeza uma ou outra. Como essa polia não interfere o ponto do carro nem nada, eu tirei a correia e bati partida para ver se o barulho some. E realmente o barulho sumiu. Então
Eu tenho uma certeza que é em uma dessas polias. A que eu mais senti problema foi num tensor. Vou dar mais uma verificada agora com calma. Se for o tensor, vou tirar fora e substituir o rolamento dele. Pessoal, identificado então o defeito. Polia do compressor tá com folga. Então aqui é o rolamento do compressor de ar condicionado e o rolamento desse tensor aqui. Também tá dando um chill. O polia de alternador tá legal. Do tensor esticador tá legal. Então vai ter que ser substituído esse rolamento e o rolamento do ar condicionado. Galerinha, sofri um pouco para tirar essa polia aqui, mas tá tirado. E agora, com o rolamento mostrando aqui, vai dar para ouvir o barulho. Olha, eu acho que no vídeo vai dar pra gente escutar. Então o que acontece? Tem a embreagem na frente do compressor, né? Aqui embaixo, vou mostrar aqui para vocês identificarem bem certinho. Tem a embreagem que é essa aqui, deixa eu tirar meu braço para mostrar. Ela tem um parafuso que segura, que é essa aqui, tá? E a polia tem essa roedinha aqui que segura. Então a gente abriu, tirou tudo certinho. Agora a gente vai para a bancada trocar esse rolamento. E esse outro rolamento do tensor vai em cima aqui. Beleza? Já identifiquei o rolamento então que a polia usa. Eu tenho ele da Zen, essa numeração aqui. E para tirar esse rolamento, pessoal, não dá para tu tirar na marretada, tá? Tem que ter um sacador. Esse sacador de rolamento, ele é muito top, porque você consegue forçar certinho somente o rolamento. Então tem várias regulagens, né? Vamos retirar esse baita aqui. Se você bater aqui, tu entorta a polia. Vai girando aqui. Pessoal, hoje está um dia bem corrido para nós aqui na oficina. Quem nos acompanha sabe como que é. Então, aos poucos eu dei uma parada nesse serviço, voltei para ele, atende um, conversa com o outro, mas tudo vai se resolvendo. O rolamentinho então já saiu, tá? E é esse aqui. Então esse aqui que é o Zen que eu tenho no estoque. Agora eu colocar esse rolamento é o inverso. Beleza? Viramos aqui. Ajusta certinho o rolamento para não ter problema. Então pôr o rolamento é o processo inverso. Largou ele na polia, centralizou bem aqui. Esse sacador de rolamento aqui de polia é fundamental dentro de uma oficina que trabalha com sistema de ar condicionado. Ele entra muito justo esse rolamento e ele é muito frágil também. Se você bater nele de uma forma aí equivocada, tu acaba estragando a peça. Beleza? Já encaixou certinho. Deixa eu mostrar para vocês aqui a diferença agora. Então tá aqui o rolamentinho. Você foi o barulho, né? Beleza? O outro rolamento que eu vou trocar que é do tensor. Esse rolamento aqui, no caso estou usando dessa marca Indiza T201160, que é esse aqui. Então agora é a hora da montagem. Vou montar tudo certinho e vamos fazer a liberação desse trabalho. Vamos ver se era só isso, né? Após montar tudo certinho. Meus amigos, fiz a montagem aqui do rolamento do ar condicionado e também de um tensor. O barulho diminuiu, mas ainda tem barulho. Eu percebi antes que eu ouvi o barulho no alternador. Vou ter que tirar o alternador também. Complicado, então vai uma dica aí. Se tu vai trocar um dos rolamentos da polia, já troca todos. Não é o primeiro Jeep que eu pego com esse BO. O problema é que o barulho de correia dá reflexos. Então a gente solta a correia e vai com a mão. Com a mão parece que o alternador está filé. Mas quando tu põe a correia que ele começa a carregar, nesse campo eletromagnético ele pesa,
onde está fazendo barulho. Então, vou ter que tirar a correia de novo, tirar o alternador para substituir o rolamento e talvez a polia também. Pessoal, então agora vamos para a segunda parte do trabalho aqui. Tem que tirar o alternador, então o alternador é alimentado com um positivo. Vamos desligar a bateria desse carro, tá? Então vou desligar o cabo da bateria agora, para o alternador não ter alimentação e não dar nenhum BO. Depois eu tirar o alternador ele fica localizado aqui, onde eu fiz o teste antes. Um parafuso na parte de cima, 2 parafusos na parte de baixo. Então para soltar ele não é o bicho não. Beleza? Voltamos com o alternador fora aqui. Pessoal, o alternador retirado então, e ó a polia. Essa polia aqui ela tem tipo uma embreagem, para ela girar para um lado solto e para o outro travado. Então, polia estourada também. É o que eu falo, melhor coisa é já na hora, deu barulho na Jeep ali, nas correias, troca o que eu troquei aí, que vai resolver. Vamos fazer substituição da polia também e seguimos o fluxo. Pessoal, polia retirada, que a pneumática não saiu, tive que usar uma talhadeira aqui, mas deu boa. Olha como estava estourado. Então todos os pontos de rolamento estourados. Então à tarde vamos em busca dessa polia, talvez eu tenha no estoque, eu tenho algumas. Vamos substituir ela, fazer a montagem, aí sim liberar o carro. Cara, tem servicinho aí que dá um transtorno pra gente. Alternador na bancada, a polia tá por aqui, a polia da Zen 5826. Tem um segredo na montagem dessa polia, que é o seguinte, meus amigos. Para montar essa polia você não pode apertar ela com a pneumática, esse é o segredo. Beleza? Então você aperta ela com o cachimbinho normal aqui, mas não na pneumática. Valeu? Então vou apertar ela aqui e vou pro veículo montar esse alternador. Voltamos com a solução do vídeo aí. Meus amigos, então após alguns detalhezinhos aí que mostramos para vocês, finalizamos o trabalho. Hora de bater partida e ver se o sistema vai funcionar perfeitamente. Esperamos que não haja barulho algum agora. Olha que beleza. Tá bom, na verdade eu já tinha batido partida, tá? Mas realmente deu tudo certo. Só montar as capas e finalizar o trabalho. Pessoal, você que tem Jeep, que pesquisa esse tipo de defeito, fique esperto com esse barulho. Ele pode te deixar a pé, pode estourar, correr. Nesse caso já estava bem complicado, mas deu tudo certo. Beleza? Obrigado por nos acompanhar mais esse vídeo. Deixa aquele like de carinho para nós, aquele comentário de apoio, compartilha o vídeo. E se tiver alguma pergunta, pode deixar nos comentários que a gente vai estar respondendo. Beleza? Muito obrigado pela companhia, fiquem todos com Deus e até a próxima. Valeu! E ficou top, ó. Correinha é a coisa mais linda do mundo.